Está difícil encontrar gasolina que não danifique o seu carro, não é mesmo? Então pode parar de procurar. No Posto Vila Guarani, você abastece com qualidade e preços imbatíveis. Além de concorrer a um show de prêmios a cada abastecimento, você ainda acumula pontos em um super programa de vantagens, exclusivo do Posto Vila Guarani. Está esperando o quê? Ótimo atendimento e combustível de qualidade garantida é aqui. Posto Vila Guarani, Avenida Emil Clef 71, bairro Ipu. Telefone 2521-1477. Graça e paz, telespectador, um forte abraço, meu irmão Valber Pereira, meu amado, meu amigo de todos os dias. Você, telespectador, que Deus te abençoe. Amado, e Jesus diz, eu sou o pão da vida, aquele que vem a mim não terá fome, e quem crê em mim não terá sede. João 6,35. Então, há dois tipos de pão sendo discutido aqui, em que Jesus diz que ele é o pão da vida. O primeiro é o pão da bênção, tal como o maná, o pão oferecido à multidão no deserto. O segundo é o pão da própria vida, do próprio Senhor. Ambos, o pão da bênção e o pão da vida, vieram do mesmo lugar, dos céus. Contudo, o pão da bênção é temporário. Por isso, não devemos pensar em satisfazer-nos apenas com este tipo de pão, mas sim alimentar-nos diariamente do pão da vida. A essência da discussão dessa temática é ensinar que a fonte é sempre mais importante que seus fins e que o Criador é maior do que suas bênçãos. Os bens concedidos são temporais, porque são perecíveis, mas a fonte é permanente e eterna. Nunca devemos colocar a nossa fé nas bênçãos, mas sempre na fonte das bênçãos, que é o Senhor Jesus. Jesus explicou, eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim não terá fome, e quem crê em mim nunca terá sede. Mas já vos disse que também vós me viste com tudo e não credes. Você está buscando Jesus ou os sinais? As maravilhas, os milagres? Sua confiança está em Cristo ou o pão da vida simplesmente para a satisfação? Ou até mesmo o pão da bênção? Você busca o regozijo de seu espírito ou simplesmente tenta manter o seu estômago cheio? Confia nas coisas que nunca realmente satisfazem ou naquele que traz o eterno júbilo. Não tenha dúvida, meu amado. O reino de Deus tem provisão para cada necessidade nossa. Entretanto, é justamente por essa razão que não devemos colocar a nossa confiança nos meios que suprirão tal carência, mas sim num Deus que as fornecerá. Na condição de cidadãos do reino, o nosso dever é crer. Obedecer e servir ao rei, a parte dele é cuidar de nós. E isso é o que Jesus quis dizer quando nos advertiu. Não andeis, pois, inquietos, dizendo que comeremos, ou que beberemos, ou com que nos vestiremos. E certo, o vosso Pai Celestial bem sabe que necessitais de todas estas coisas. Mas buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Meu amado, busque o Senhor em primeiro lugar. Busque aquele que tem o pão da vida, não simplesmente um maná, um pão temporário. O Senhor pode satisfazer em alguma área da sua vida que esteja em debilidade, em carência. Mas eu quero te dizer, em nome do Senhor Jesus, quando você busca o nosso Senhor, quando você busca aquele que de fato tem a lhe oferecer muito mais do que pedimos ou pensamos, você vai ser suprido em todas as áreas. Então, busque o Senhor, o seu reino e a sua justiça. E todas essas coisas que você tem buscado serão acrescentadas
porque o nosso Deus é fiel. Quer comprar o seu caminhão? Venha para Valtruque Caminhões e Utilitários. Caminhões de várias marcas e modelos com o melhor preço e condições de pagamento de toda a região. Bom atendimento, procedência na documentação, nova estrutura para você e especialista em financiamento de pesados. Acesse o nosso site www.valtruquecaminhões.com.br ou vá até nossa loja na Avenida Sebastião Martins, 441, Conselheiro Paulino, 2528-2058.